Bom, hoje nós vamos conversar com o Diego Fontanelli, hipnoterapeuta. Obrigado por ter vindo, Diego. Imagina. E quero entender mais, né? O que é exatamente a hipnose? A hipnose é algo natural do ser humano. É um poder que todo mundo tem na própria mente. Então, apesar de alguns filmes, seriados mostrarem isso como se fosse um tipo de controle da mente, tá muito longe de ser isso. O que o hipnoterapeuta, ele faz é te ajudar a usar esse poder para tratar depressão, ansiedade, até mesmo físicas, muitas vezes. Tudo isso vem de uma programação que a gente tem, né? Nossa mente, ela é programada com base nas nossas vivências e em como o nosso subconsciente analisou essas vivências. Então, quando a gente acessa ali a parte mais profunda da mente com a hipnose, a gente tem como trabalhar em cima disso e alterar essa programação para a pessoa ter uma vida melhor. Diego, me conta, esses problemas vêm tudo da infância, não vem? Geralmente sim. A grande questão é a seguinte, ali entre os 0 aos 11 anos é mais ou menos a idade onde a gente está vivendo pela primeira vez as emoções, né? Experienciando pela primeira vez. Até os 11 anos? Até os 11 anos. Então, o que que a nossa mente faz, né? Um dos objetivos da nossa mente é poupar energia. Então, quando a gente vive novamente uma emoção que a gente já conhece, ela puxa aquela primeira vez ali que a gente sentiu aquela emoção, isso aqui eu já conheço, e amplia. Quantas sessões são necessárias para uma fobia? Olha, hoje eu ofereço para os meus clientes até 3 sessões, mais um retorno, para ele vir e contar como que a vida dele tá legal, como que mudou, e eu ensinar algumas outras técnicas para ele reforçar a nova programação. Ele vai falando, como que é? Você pode me hipnotizar agora? Eu teria que te explicar direitinho o que que é hipnose, para você saber como que vai ser, entender que tem um monte de mitos que não passam de historinhas que foram inventadas até mesmo por hipnólogos ao longo da história, para que ninguém copiasse aquilo que eles faziam, mas que são só isso. Então, ninguém sai do corpo durante a hipnose, ninguém dorme durante a hipnose, ninguém perde a consciência. Ah, você não dorme. Você não dorme. Você não sai do perde corpo, porque eu saio do corpo à noite. Mas aí é outra questão, aí não tem a ver com a hipnose. Durante a hipnose, a pessoa tá o tempo todo consciente do que está acontecendo, ouvindo, entendendo tudo que está acontecendo ao redor. A questão é, ela está focada e concentrada naquilo que eu estou falando para ela e ela está usando aquela sugestão para chegar no resultado que ela quer. Ninguém pode ser hipnotizado contra a vontade. É o que eu sempre falo. Para a hipnose acontecer, precisam de 2 coisas. Querer e seguir as instruções. Se você não seguir as minhas instruções para que o processo aconteça, não também vai não ser. Vai acontecer. Muita gente acha que é um controle, né? A pessoa chega ali e fala durma. Essa palavra durma não, não é para a pessoa assim dormir. Que faz, a gente faz um cristal que vai e vem, a gente pensa... Na verdade, assim, existem alguns fatores que levam a pessoa a passar pela hipnose. Fixação do olhar, cansaço ocular, são alguns fatores. Então, por isso que você pede para a pessoa ficar seguindo alguma coisa com os olhos. Mas a hipnose é tão natural que todo mundo passa por hipnose mesmo sem saber. Esqueci seu nome, né? Como se chama? Qual é o seu nome? Como se chama? Como você chama? Faz o seguinte, ó. Estica o dedo. Vou te passar o poder aqui, ó. Põe o dedo na testa que o nome volta. Qual é o seu nome? Isabel. Isabel, você não lembrava o seu nome? Não. Processo de hipnose não tem contraindicação, não? Não. Como é um processo natural da mente humana, que a gente passa todos os dias da nossa vida, como eu disse, não tem nenhum tipo de contraindicação. Pode vir e passar pelo tratamento, sem problema nenhum. Difícil a mente humana, eu acho, né? A mente humana é incrível. Eu não acho que ela é difícil, ela é incrível, assim, é algo extraordinário, né? Você pega, por exemplo, os últimos estudos que a gente tem de neurociência, imagina o nosso cérebro, o tamanho dele em comparação com o nosso corpo. Só ele consome 35% da energia produzida pelo nosso corpo. Então é muita energia para um órgão tão pequeno, né? Para um órgão só. É por isso que também é importante a gente sempre manter a positividade na nossa vida, entender que dificuldades todo mundo passa, mas que a gente
gente pode ser mais forte, pode superar, dar sugestões para nós mesmos, sempre no positivo. Essa diferença de olhar sobre a nossa própria história faz uma diferença incrível na nossa vida. E eu falo isso com propriedade, porque eu tive que aprender a fazer isso. Até os meus 31, início dos 32 anos, eu olhava para minha história de forma negativa, eu olhava, eu falava, né, tinha frases negativas sobre mim mesmo, e foi depois que eu aprendi a hipnose, como que a mente funciona, que eu mudei tudo isso e que aí a minha vida mudou também. E eu te agradeço, adorei, adorei porque adoro estudar todos esses fenômenos da nossa mente, e eu acho que mais a gente vai para frente, e mais a gente vai aprendendo. Agora nós temos os robôs que fazem tudo. É verdade ou não? É verdade. Tem o robô que fala tudo, que faz tudo. Tem minha irmã que tem um robôzinho assim, desse pequeno, que fala, faz uma música do Roberto Carlos, toca. Quantos anos tem o ator Ava Gardner quando ela morreu? 72. Você atende todo dia? Atendo todos os dias, isso. Atendo ali ao lado do metrô Santa Cruz, aqui em São Paulo, Zona Sul. Super fácil acesso, saiu do metrô, atravessou uma rua, tá na clínica. Tá, muito obrigado por ter vindo. Eu que agradeço, Ivana. E a gente se vê, qualquer coisa que você tem de novidade sobre a hipnose, me conta. Com certeza. Ok? Porque eu adoro saber, adoro estudar todas essas facetas da mente humana. Obrigada, gente, por ter ouvido.